Primeira música que eu vou tocar para vocês é Flor de Lis, que é uma música que o Brasil todo conhece e nem sempre se sabe direito do que se trata, do ponto de vista de harmonia, melodia, etc. É exatamente o que está na partitura original, na partitura do songbook, é o que vocês vão ver lá. Agora, o que tem de diferente para a gravação original é que eu fiz uma introdução nova e eu faço um pedaço da introdução original só no final da música. Eu só sei que amei. Será talvez que minha ilusão foi dar meu coração com toda força pra essa moça me fazer feliz? E o destino não quis me ver com Laís de uma flor de lis. É assim que eu vi nosso amor na poeira, poeira, morto na beleza fria de Maria.